De Linhares, passando aqui para convidar você para acessar o site da Primer TV e acompanhe a nossa programação em tempo real, primertv.com.br. Camarote Esportivo. Muito boa noite. Seja bem-vindo, esse é o Camarote Esportivo ao vivo pela Primer TV, canal 23 da NET e também nas nossas redes sociais. Os catarinenses do Campeonato Brasileiro é o nosso assunto. Aliás, a semana passada foi muito quente, fora de campo, principalmente no Figueirense. O até então gerente de futebol, Fernandes, ídolo do time, pediu uma coletiva com a imprensa e disse que estava puxando o seu violãozinho. Botou o violão nas costas e saiu, dizendo que tem muita coisa errada dentro do Figueirense, não concordava com algumas atitudes e preferiu sair desse novo projeto, vamos dizer assim, do Figueirense. O presidente Cláudio Rodman fez um pronunciamento, não foi uma entrevista coletiva, não permitiu a participação dos jornalistas, perguntas dos jornalistas, e apenas fez um pronunciamento. Vamos repetir algumas partes principais. Criticou muito ex-presidentes e disse que nada vai mudar no Orlando Scarpelli. Ele vai pagar a dívida do Figueirense, fazer um time forte, etc, etc. Muito bem. O nosso Camarote Esportivo está começando. Vamos, claro, falar do Avaí, que foi muito mal contra o CSA. A campanha é preocupante até aqui, apesar de estarmos só no começo do Campeonato Brasileiro. Tem muita bola para rolar, mas de 12 pontos o Avaí ganhou apenas 2. E jogando contra o CSA na última rodada, no domingo passado, ontem, portanto, não conseguiu vencer, o Geninho está aguardando aí reforços, Brenner é a novidade, centroavante do Internacional, passou pelo Botafogo, estava no Goiás, não serviu para o Goiás dispensou ou liberou e o Avaí está contratando, está chegando aí em Florianópolis. Bom, nosso Camarote Esportivo desta segunda-feira, sempre com um convidado, aqui ao meu lado esquerdo, meu amigo particular, um dos grandes profissionais que eu conheci no futebol, preparador físico, enfim, em outras funções, nosso querido Humberto Ferreira. Obrigado mais uma vez pela presença. E é nosso sócio aqui no Camarote Esportivo. Beto, boa noite. Boa noite, obrigado pelo convite, por ter participado aqui. E que a nossa vida é isso, é falar de futebol, nós vivemos do futebol, então é muito legal a gente falar do futebol. Já deu para se assustar com o começo dos catarinenses? Ainda não, está normal? Não, eu acho que está normal, porque são times ainda, é difícil para os times, sai de um campeonato estadual que não tem o mesmo valor que um campeonato brasileiro e começar uma competição desse nível vai exigir muito mais de jogadores, muitas coisas a gente tem que discutir em relação a isso, é uma mudança muito drástica em relação tática e física na disputa, então a gente vai ter que exigir mais e eu acho que é uma adaptação, eu tenho certeza que no decorrer da competição os times irão se adaptar e irão melhorar a classificação. Muito bem, o nosso Humberto Ferreira, na ponta direita está o nosso João Carlos Badu. E aí, Badu, tá assustado ou tá normal por enquanto? Não, eu tô normal. Eu agora começo a preocupar o Avaí. Porque esse era o campeonato dele, começou ontem, pro Avaí, né? Que era o CSA. Avaí propôs mais o jogo, teve mais posse de bola, teve sempre com ações ofensivas, mas faltou qualidade, faltou competência, faltou definição, faltou parte coletiva. Alguns jogadores quiseram decidir o jogo sozinho. E o jogo, nós sabemos que é coletivo. Quando o coletivo é forte, aparece aqueles que têm a capacidade individual. O jogador que tem mais lucidez no time do Avaí, de novo ontem, foi o melhor na minha avaliação, é o João Paulo. Mas também ficou devendo ontem em termos de ação ofensiva, em termos de oportunidade de gol. O Avaí fez tudo isso e quem teve a grande oportunidade de fazer o gol foi o time do CSA. Verdade. Ficou na cara do gol para fazer o gol. O Avaí não teve uma chance claríssima para fazer o gol. Teve 2, 3 chutes de longa e média distância, que o goleiro, que era goleiro do Vasco, agora me fugiu o nome. Jordi. Isso. Fez até 2 boas defesas,
Mas só isso, eu acho que agora começa a preocupar. Vamos falar um pouco bem mais do Avaí, vamos falar bastante do Avaí, sobre chegada, possibilidade de chegada de jogadores, enfim, sobre esquemas táticos. O Beto está aqui, que é um baita de um preparador físico, mas tem um homem que conhece muito o futebol. Começou na base do Figueirense, eu vi o Beto jogar, ele é mais velho do que eu, mas eu vi, eu era, comecei muito novo, sabe como é que é? Não joguei, muito bem. Entrei em campo. Estamos muito bem acompanhados, porque ao meu lado tem uma jornalista, vai terminar a sua universidade esse ano, se forma esse ano. Vem de uma família que tem uma tradição muito grande no rádio esportivo de Santa Catarina. Deixa eu só dar boa noite para ela. Tudo bem, Mariana? Boa noite. Boa noite, Sérgio. Boa noite, Humberto. Boa noite, Badu. Boa noite. O pessoal já está participando? Já estão participando. Estamos com o Alisson, com o Fernando, Marcos Aurélio, Valdemir Tavares. Galera já está mandando bastante perguntas para o programa de hoje, certo? Na nossa rede social, no nosso Facebook, você manda a sua pergunta. Daqui a pouco a Mariana atende. Eu falei que ela vem de uma família tradicional. Ela é neta de Evaldo Bento, um repórter já mais das antigas, do tempo que o Badu jogava, do tempo que o... Não sei se o Beto chegou a pegar. Peguei. Comecinho. Claro, o Beto pegou. Claro. Comecinho. E ela é sobrinha de Evaldo Luiz, que foi meu parceiraço, fez reportagens comigo. O Evaldo Luiz, infelizmente, os dois de saudosa memória. E ela está concluindo o seu curso de jornalismo esse ano. Me entrevistou falando sobre o avô e falando sobre o seu tio também, é o seu TCC. E eu a convidei para ela fazer parte do nosso camarote esportivo. E ela está aqui abrilhantando, tem muito bigode aqui. Vamos melhorar o visual do programa. Tá certo? A Mariana está conosco, você manda um recado, daqui a pouco a gente conversa. Muito bem. O presidente Cláudio Rodman deu uma entrevista, fez um pronunciamento. Antes de ouvirmos um pouquinho, quero discutir aqui um pouco com o Beto e com o Badu. Bom, ele disse que o menos culpado de todo da dívida do Figueirense é ele. Ponto. Isso é um fato. Muito bem. Ele assumiu faz o quê? 40 dias? Em abril. Ele assumiu definitivamente sozinho, né? Ele tirou o Cláudio Vernalha, comprou a parte do Vernalha. Ok, ele é o menos culpado da dívida. Ok. Citou o ex-presidente Nestor Lodete, que ficou um arara na rede social. Daqui a pouco eu vou colocar aqui o Twitter que o Lodete botou. Ele citou o ex-presidente Wilfredo Brillinger e citou o Cláudio Vernalha. E disse que nada vai mudar, ele não aceita pressões, ele vai pagar a dívida do Figueirense, palavras dele. E disse que vai fazer um time para subir, um time forte para tentar subir, e vai organizar o Figueirense profissionalmente. E aí, Beto, quantas vezes você viveu esse tipo de coisa? Não deu, abre para uma empresa e essa coisa que está vivendo o Figueirense hoje? Eu não vivi muito a questão do futebol empresa, sempre vivi mais o futebol... É mais artesanal. Né? O futebol normal, que tem um presidente eleito pelo conselho, que comanda o clube, que contrata profissionais e faz a gerência do clube, a gestão do clube. Vivi mais esse momento aí. O futebol se tornou assim, o futebol se tornou um negócio, né? Acho que o presidente do Figueirense tem sido até corajoso em relação a isso. É muito difícil. Um clube, nós vivemos numa cidade que geograficamente não é muito boa para fazer investimentos, nós não temos indústrias, né? Nós vivemos do turismo e é mais repartição pública, então nós temos problema de relação de financeira em relação a isso. Então eu acho uma... Eu tenho que realmente enaltecer o presidente do Figueirense, que tem coragem de fazer isso, de estar à frente do clube, porque não é fácil gerenciar um clube daquele ali com muitas pessoas, com muitos interesses e com gasto. O futebol é uma coisa muito cara, nós que vivemos nos times grandes a gente sabe disso, o futebol requer muito investimento, né? Então o Figueirense tem dívida acumulada, então é muito difícil de gerir, então eu acho que tem que dar apoio, a torcida tem que apoiar o clube, apoiar o presidente para o clube melhorar, passar para a primeira divisão e lá sim vai conseguir investir melhor nos seus jogadores. Acho que o grande segredo, tanto do Avaí e do Figueirense, seria formar jogador na base. O Figueirense e o Avaí tem que ser time formadores, assim como foram no passado, porque só assim terão condições de vender um jogador, de ganhar o dinheiro. O Internacional faz isso, o Grêmio faz isso. Nós precisamos ter formação de jogador na casa para vender, para adquirir investimento e daí sim reinvestir no time. Porque se dessa maneira é muito difícil gerir futebol. Badu, é hora de contestar ou é hora de apoiar o Cláudio para ver onde é que vai dar? Tem algumas coisas que eu queria falar. Em cima, inclusive, o Beto falou. Nós estamos numa cidade de 450 mil habitantes, nós estamos toda hora fazendo. Ninguém consegue ter 10, eu estou sendo repetitivo, ninguém consegue ter 10 mil, nem a Vainha Figueirense não consegue ter 10 mil sócios adimplentes. Segundo,
Eu sempre costumo dizer aqui, nós temos que parabenizar a diretoria de Avaí de Figueirense, que consegue estar em Série B e Série A nessa situação. De novo, reforçando o que eu venho dizendo, base. Base não é agora. A base, o Santos, aquele time poderoso do Santos, tinha 4, 5 jogadores que eram formados na base. Jogador com talento, o próprio Pelé, né? Que começou lá em Bauru e veio o garoto para o time de Santos, com 17 anos, estava na seleção brasileira. Quando a gente bota Pelé no meio, a conversa já fica ruim. Né? Só que tem um detalhe, Beto. A base hoje, que é, na minha avaliação, como é na tua, tens muito mais experiência em time grande do que eu, os jogadores já chegam tudo fatiado. Já é todo mundo fatiado. Tem que ter alguém roxo, coco roxo, essa aqui é a expressão, para chegar ali e dizer assim, ó, os garotos que entrarem aqui vão ser do Figueirense, vão ser do Avaí. A partir daí, eles podem ter os representantes dele, não sei como é o empresário, o não sei quem lá, investidor. Como é que é o nome? Investidor. O investidor, pode ter, mas o percentual do Avaí, o percentual do Figueirense é esse. Pode destinar para ele 10, 20%. Isso é uma coisa difícil de fazer hoje. Tu acabaste de dizer, o futebol é um show business, né? O senhor ouviu? O que me preocupa é o que o Sérgio falou. Como é que é o nome do homem? Cláudio Rodman comprou do Vernalha, a parte do Vernalha. Então, o Figueirense hoje não é mais aquilo que tu acabaste de dizer, Beto. Que tem um conselho deliberativo, que elege o seu presidente, que a torcida do Figueirense hoje, ou antes, votava, ia lá votar para escolher seu presidente. Hoje, o Figueirense está arrendado. Não sei se eu estou errado nisso, mas está arrendado. Está arrendado. Figueirense hoje é de um empresário. Eu acho que o Figueirense tinha que se tornar, assim como fizera o Paulo Prisco, Figueirense era um time empresarial com 10 sócios que eram ex-presidente, que eram ex-conselheiros, ou eram conselheiros ainda. Hoje não. Figueirense pegou a sua instituição e apenas transformou num empresário e cedeu os direitos. Eu não sei nem como é que se diz isso, porque eu não entendo de direito. Então o Figueirense cedeu, hoje não é esse contexto da diretoria. Ele fez uma cessão da administração do futebol. É. E o cara é o dono. O cara tem lá um contrato. Agora, nesse período os caras são dono. Os caras são dono do Figueirense hoje. Eles fazem o que bem entendem. Assim como quando um pai dá uma procuração para gerir os direitos federativos do filho, ele fica de dono, ele perde o direito do filho e o empresário é que fica administrando. Então, essa é a minha maior preocupação, enquanto florianopolitano, assim como o Beto, nós jogamos, nós crescemos ali dentro do Figueirense, as categorias de base, jogamos junto com o Figueirense, e hoje não é mais assim. Hoje não é mais assim. Hoje é diferente. Eu acho que tem que transformar o Figueirense em empresa. Mas o Figueirense se transformando em empresa. E não o Figueirense, eu não sei como é que é até a expressão, se emprestou, se arrendou, se alugou. Não sei como é que funciona isso. Não sei como é que se diz. Desculpa a minha ignorância, viu? Esse cara que gosta de me cornetear aí. Não sei, cara. E essa é a minha, como Floriano, o grande problema é o seguinte, que eu estou dizendo, como da terra, essa é a minha preocupação. O que eu perguntei foi justamente dessa intenção. É hora de contestar ou é hora de apoiar? Bom, aí a torcida do Figueirense é que sabe, né? E os conselheiros. Os conselheiros estão apoiando a administração do Cláudio. Eu não conheço pessoalmente, conheço sim, já cruzei com ele, não conversei com ele, já o convidei algumas vezes aqui através da assessoria de imprensa do Figueirense para que o presidente do Figueirense viesse aqui no camarote. Não tive ainda o prazer de tê-lo aqui e quero ver se consigo trazê-lo aqui no camarote esportivo para que ele nos fale alguma outra coisa, para que a gente possa conhecê-lo. Por exemplo, eu entendo como parceria, cuidar do time. O time, por enquanto, está sendo gerado por garotos, tocado pelo Emerson Maria, a maioria com garotos, alguns veteranos e a maioria garoto. Muito bem, o estádio Orlando Scarpelli, desde 2012, não se passa uma caiaçãozinha lá. Desde o tempo do Paulo Prisco Paraíso, o estádio é o mesmo. A dívida galopante, aumenta todo mês. Tá, onde é que está o dedo da parceria? Vai começar agora? Essa é a dúvida do torcedor. A parceria vai começar agora? Quando é que vão botar dinheiro para aparecer o resultado, entendeu? Por enquanto, só promessa. Mas vamos lá, da minha parte, se for para o bem do Figueirense, eu dou o maior apoio, estou apoiando aqui. Vou fazer campanha para a torcida apoiar. Vamos aguardar, vamos dar um voto de confiança.
Vamos lá, Mari, quem está conosco aí tem perguntas ou a rapaziada está só opinando por enquanto, Mari? Então, o Alisson e o Jaime entraram nessa mesma questão a respeito do Figueirense. O que está acontecendo com o time hoje? É isso que a gente acabou de explicar. O time está sendo reformulado, tal, estão pagando em dia, entendeu? Agora, ele disse que vai contratar, vai fazer um time forte. Vamos esperar. Agora, ele também tem prazo de validade essa declaração dele. Vamos lá, Mari. Tá. Quem tem mais? Dando continuidade, o Gilson mandou agora. Cláudio veio querer falar de nomes de ex-presidentes que passaram pelo Figueirense Futebol Clube, que, segundo ele, são culpados da dívida. Agiu errado e não tem jeito assim, não pode ser tocado em um clube. Parem de brincar com futebol e sentimentos de nós, torcedores. É a opinião, é verdade. Foi o que eu acabei de dizer, né? Torcedor, Figueirense hoje tem esse contexto e essa é a minha maior preocupação. Como é que vai funcionar? Como é que eles vão resolver essa questão? Agora, eu acho que o torcedor não deve de largar nunca, né? Não. Deve largar nunca. Não. Em todos os aspectos. Torcer, de cobrar, de exigir como é que está ficando, como é que vai ficar isso, como é que vai ficar essa instituição. Porque o grande problema aqui é a instituição Figueirense Futebol Clube, que logo, logo vai fazer 100 anos, cara. Logo, logo fazer 100 anos. Assim, então, o torcedor não pode largar nunca. Tem que estar lá apoiando, tem que estar lá torcendo, ajudando. Pois é. Então, me parece que o que precisa ficar claro é quem é que manda no Figueirense? Quem é o dono hoje? Cláudio Rondi. É o torcedor. Pois é. Hoje é Cláudio Rondi que vai pagar a dívida do Figueirense, que vai fazer um time grande e que vai arrumar administrativamente o Figueirense. Foi o que ele declarou. Tomara, daqui a pouco a gente tomara, vê. Porque não é fácil. Para completar aqui, mas nesse nosso primeiro bloco, tem mais quem aqui participando com a gente? Aliás, tem muita aqui gente. Do James. Quem são as novas contratações do Avaí? Avaí, por enquanto, tem o Brenner, atacante. É o que sabemos. E está buscando outros, mas o mercado, segundo eles, o mercado está difícil. Se tivesse fácil, todo mundo fazia de embora. O Brenner foi meu... O Brenner, trabalhei com ele no Internacional. Não foi? É, foi. O Brenner veio do Juventude, se não me engano, e veio para o Internacional, trabalhou comigo, é um centroavante de área, tem boa técnica, finaliza muito bem. Por que está no banco do Goiás? Tem bom cabeceio. Ele foi muito bem no Botafogo, esse jogador. Eu acho que até o Badu um dia falou uma coisa aqui, eu estava ouvindo o programa de vocês, Badu. Tem jogador que joga bem em um time, não joga bem no outro. Talvez a expectativa dele não fosse aquela de sair Botafogo e pro Goiás. O Elton chegou no Figueirense ano passado, desembestou a fazer gol. Isso. Tá na reserva do Sport. É justamente. Então, o futebol tem momentos. A gente, como na vida, né? Como na vida em comum, a gente tem momentos bons. Às vezes vai para um lugar que a gente não produz, que a gente não se identifica. Talvez lá ele não tenha se identificado. Mas ele é um grande jogador, ele é jovem, ele é trabalhador, ele é uma pessoa séria, comportado, é um cara que sabe trabalhar, treina. Eu acho que vai ajudar muito o Avaí. Finaliza, tem bom cabeceio, ele tem um grande cabeceio. Isso é uma valência, é um fundamento fundamental aí para um escanteio, para uma bola parada. É um grande jogador. Acho que vai ajudar desde hoje, né? Que a bola parada faz muita diferença. Justamente. Então, a bola parada, ele tem isso. Então, eu acho que o Avaí está trazendo um grande jogador. É um grande caráter, uma grande pessoa. Maravilha. Mariana, como é que faz para participar do nosso Camarote Esportivo? É só acessar facebook.com/camarote esportivo, estamos ao vivo. Tá falado. Nós vamos para o intervalo rapidinho. Aliás, tem uma pergunta interessante aqui. Estou acompanhando aí. O Alisson Freitas. Qual o interesse de um empresário pegar um clube endividado, pagar dívidas? Vocês não acham estranho? O interesse de todos é ganhar dinheiro. E não existe milagre, ninguém chega dando dinheiro para todo mundo. Não, e não pode pelo ser diferente. Pelo menos para mim, né? Ninguém nunca deu dinheiro. E não pode ser diferente. Claro. Esse foi um dos questionamentos que complicou a vida do Figueirense quando o Paulo Prisco estava lá. Eles acharam que ele estava ganhando muito dinheiro e acabaram criando aquela celeuma toda. Sim. Então, na verdade, o empresário, a empresa, ele precisa faturar, ele precisa trabalhar por verde, e não no vermelho, para poder ter retorno, para poder fazer um investimento. Claro. Como é que pode você botando o teu dinheiro e só perdendo, daqui a pouco o dinheiro acaba. Numa fonte que se tu tirar só água e não ter a reposição da água da chuva, das nascentes protegidas, como é que você... Esse é o nosso não é verdade. Não é verdade. Estou lembrando do meu centro. Vamos para o intervalo, senão quem fica pobre sou. Mais, né? Muito bem, o Camarote Esportivo volta na sequência, continue mandando o seu recado. Vamos falar também e muito de Avaí, vamos falar um pouco da Chapecoense, Criciúma, enfim, os catarinenses que estão aí no Campeonato Brasileiro. Até já.
Localizado no centro de Itapema, a RDO apresenta o primeiro de bons momentos. Le Premier Residence. O charme da vista para o mar. O conforto de um apartamento amplo e infraestrutura de lazer com salão de festas, espaço gourmet, playground, brinquedoteca, piscina, fitness. More a uma quadra da praia, com conforto, requinte e a qualidade de um imóvel. RDO. NAS Serviços Contábeis, uma equipe formada por profissionais experientes para lhe orientar nas áreas fiscal, contábil e trabalhista. Declaração de imposto de renda à pessoa física, abertura de empresa, planejamento tributário, processos de aposentadoria e perícia. NAS Serviços Contábeis, Rua Tiago Fonseca, 570, Capoeiras. Fone 3248-3642. NAS Serviços Contábeis, você e sua empresa na direção certa. Sempre o lugar certo. Estamos voltando para o nosso camarote esportivo deste dia 13 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima. Foi a missa hoje, meu? Já rezou direitinho? Não, hoje é o dia da abolição da escravatura, né? Também, né? Isso, eu acho que é uma data muito importante, não devia ser festejada, mas é uma data importante para o Brasil. O Brasil foi construído pelos escravos, né? Nós temos que, devemos muitos a eles. É, você continua mandando seu recado, a Mariana está aqui, daqui a pouco ela registra a participação do nosso pessoal, dos nossos telespectadores, dos nossos internautas, através do nosso Facebook. Vamos ver o que disse o presidente Cláudio Rodman, do Figueirense, no seu pronunciamento que aconteceu hoje na sala de imprensa do estádio Orlando Scarpelli. Um pedacinho, pelo menos, onde ele cita que ele herdou uma dívida de presidentes que não fizeram um bom trabalho e que cada presidente aumentou em 100% a dívida. Palavras do presidente do Figueirense. Vamos acompanhar. Eu gostaria de comunicar a todos vocês e a nossa grande torcida, especialmente depois dessa forte manifestação absurda de notícias mal intencionadas que nós escutamos nos últimos 5-6 dias, que não haverá nenhuma mudança na gestão deste clube. A Elephant, baixo meu comando, que aconteceu há 15 dias atrás, no dia 24 de abril, que foi a mudança acionária da Elephant, agora ela é minha, não sairá do clube. Eu tive e tenho e mantenho reuniões com os notáveis do conselho, no qual eu respeito muito eles, no qual eu tenho o total apoio deles para a gente continuar com o nosso acordo, o nosso contrato, e estamos fazendo várias conversas, como fazemos todos os meses, em relação a ajustes, a explicação de algumas contas, algumas pendências que ficaram no passado que serão acertadas e liquidadas nos próximos dias, mas como os senhores viram numa nota, todo mundo viu numa nota, eu tenho total apoio deles. Gostaria agora de explicar um pouco para vocês e lembrar para todos os nossos torcedores como que nós chegamos até aqui e como que nós vamos conduzir tudo isso nos próximos anos aqui nesse grande clube. Primeiro, o passado desse clube, se tem uma pessoa nesta cidade que não tem absolutamente nenhuma culpa, nem nada a ver com esse passado, sou eu. Esse clube se endivida anualmente nos últimos pelo menos 10 anos. O aumento da dívida nas últimas gestões
foram de no mínimo 100% por cada um dos gestores, começando pelo senhor Lodetti, que aumentou a dívida em 100%, passando pelo senhor Wilfredo Brillinger, que aumentou a dívida em 100%, e depois passando pelo Cláudio Vernalha, meu ex-sócio, que aumentou a dívida em bem menos de 100%, e grande parte desse aumento são resquícios que vieram da gestão e da administração passada. Então eu quero deixar muito claro que o que eu estou pegando aqui desde o dia 24 de abril são problemas que foram herdados por mim, que eu entendo eles perfeitamente e que eu vou resolver nos próximos anos a dívida desse clube e a gestão desse clube. Gostaria de lembrar também a todos vocês que eu, como presidente do clube, estou aqui desde o dia 18 de dezembro. Desde o dia 18 de dezembro como presidente e desde o dia 24 de abril de 2019 como dono da empresa gestora. E desde o primeiro dia, o único que eu fiz foi cumprir com absolutamente tudo o que eu prometi desde a primeira coletiva que a gente teve. Muito bem. Minha opinião, vou abrir até para o Beto e para o Badu também. Ele é o menos culpado da dívida do Figueirense. Isso é um fato. Ponto. Ele é o último que chegou, ok. Se o Nestor Lodetti aumentou em 100% a dívida, se o Wilfredo Brillinger aumentou em 100% a dívida, se o Cláudio Vernalha aumentou, não 100% porque não deu tempo, aí é ele que está falando. Eu não tenho esses números, não tenho conhecimento dessa informação, mesmo porque não é uma informação fácil da gente conseguir. Ok. Que ele vai resolver os problemas do Figueirense é uma promessa dele e eu torço para que isso aconteça. E aí ele colocou... Nos próximos anos, você acha? Sim, claro. Quem no Brasil vai pagar uma dívida de 130 milhões em alguns dias? Não. Outra coisa que ele falou sério. Tem alguém que pode pagar. O Beto, só para lembrar, o Beto falou ainda há pouco que o Brasil foi... Construído pelos escravos. Nós continuamos escravos desses políticos que estão aí, né? Também. Roubando a gente o tempo inteiro. E aí, Beto? Não, achei que ele foi Sentisse firmeza? Eu senti firmeza, achei sinceridade, né? As pessoas criticaram porque ele citou o nome de ex-presidente, mas ele deve estar muito pressionado, né, pela torcida. Eu escutei alguns comentários assim que a torcida aqui soltou foguete. Então isso afeta dentro, queira ou não. O Badu falou que ele diz, jogar futebol não é uma coisa muito fácil, entrar em campo não é uma coisa muito fácil, o jovem sente, o presidente também sente, pressão externa. Né? Ele foi lá, deu uma declaração muito, pareceu muito verdadeira, muito sincera, e prometeu resolver. Nós estamos conversando isso aqui. Na nossa época, os presidentes colocavam o dinheiro do bolso. A gente, né, vários presidentes... Todos amadores, né? Os amadores, os amadores. Sim, não existe mais isso. Isso, então o futebol modificou muito. Né? O futebol virou profissional. É o futebol, queira ou não, ele é um grande negócio, tem resultado nisso, tem a parte financeira. Então ele prometeu isso, achei muito bacana a entrevista dele. Eu concordo contigo, Beto. Sabe por quê? Seria muito fácil, eu, por informação, repito, não conheço pessoalmente, nunca conversei com o presidente do Figueirense. É um homem bem sucedido e... Não, o presidente é o dono da empresa que administra o Figueirense. Isso, mas hoje ele é presidente do Figueirense. É presidente do Figueirense. Presidente do Figueirense. Da empresa que... Da empresa, exatamente. Isso. Mas ele que manda prender e manda soltar, né? Quem paga, manda. Tá certo? É isso mesmo. Quem paga, manda. Então, ele poderia muito assim, ó, amiguinho... Não quero mais, tchau para vocês, um abraço e até a próxima. Vai embora, entendeu? Agora ele botou a cabeça na guilhotina. Eu vou pagar a dívida, eu vou resolver, eu vou fazer um time forte. Parabéns, vamos apoiar. Não adianta torcida organizada ficar soltando foguete, porque vocês que estão soltando foguete, bateram palma para o presidente Wilfredo Brilli que fez essa dívida aí. Então vocês bateram palma para o presidente que fez a dívida. Agora apoia o cara que diz que vai pagar, pô. Não adianta querer aparecer mais do que o rei. Diga, Badu. Não, eu penso o seguinte, esse apoio tem que acontecer. Agora, quando você assume uma instituição, você assume tudo. Sim. O ativo, o passivo, assume tudo. Repito, não sou muito entendido nisso, de administração de empresa, de direito, não sou advogado. Mas a gente, com a experiência, com a vivência que a gente teve, com o sofrimento que nós tivemos, nós temos o maior exemplo, para mim, o maior presidente que Figueirense teve, na minha época, foi José Luiz Carlos Bezerra. Ficou pobre, por
porque tirou, vendeu a empresa dele, vendeu o terreno dele para poder pagar dívida do Figueirense. E foi persona não grata dentro do Figueirense, por é alguns isso, que achavam isso que... Isso em outra época, né? Isso, não. Hoje não existe mais isso. Hoje existe as empresas que entram nos clubes para administrar os clubes. É isso que eu estou dizendo para ti. É isso que eu estou dizendo para ti. Então, o que que acontece? Naquela época, ele arrebentou com o patrimônio dele, morreu pobre. É, hoje, que tem todo um contexto aí de que o presidente queria criar uma lei, que o presidente tinha que assumir a hora que ele fosse embora. Que tem essa lei? Responsabilidade fiscal. O Cléber tinha que assumir. Mas o Profut fez isso. O presidente tem que tomar cuidado agora. A dívida que ele fizer, ele vai ter que assumir. Não é para fute? Deveria ser assim. Então, e que dê esse contexto? Um saiu, empurrou com a barriga, continua a mesma coisa. Empurra com a barriga e vai. Então, eu acho que esse é o contexto que a gente tem que ver. Tomara que o Cláudio, vamos torcer para ele. Né? É, eu sou da terra, nós somos da terra, né, Beto? Sim. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, eu devo ao futebol. Né? E gostaríamos, evidente, que ele pudesse resolver as questões financeiras e botar o Figueirense em condições do acesso esse ano. É uma pena. Eu digo, é uma pena que nós temos que discutir a parte física, tática, claro, dos clubes de futebol. A forma que o jogador, o time joga, que o jogador joga, essa é a ideia do futebol. Então, o futebol. E a melhor parte. É a melhor parte. Aí o futebol passa para esse tipo político, assim, de pressão, isso vende, isso dá muita. Dá ibope, isso é ruim para o clube. Né? É uma coisa ruim para o clube. Então, o Figueirense dentro do campo fez um campeonato estadual. Não foi ruim, quase chegou na final, foi um bom campeonato. E agora começou a Série B, teve dois empates muito importantes, que foi contra o Guarani lá em Campinas, que não é um jogo fácil. Foi. E eu trabalhei no Sport Recife, lá é muito difícil jogar. O que saiu da curva foi o empate aqui com o São Bento. Isso. A vitória contra o São Bento estava tudo normal. Lá exige muito fisicamente os jogadores, a umidade relativa do ar é muito alta, dá muita transpiração, muita perda de líquido, tem que correr muito, os jogadores correram, lutaram, e o Figueirense teve um bom resultado. Então, só não teve condição Bento, que nós conversamos aqui anteriormente, deixa eu só lembrar, da expectativa do jogo. Deixa eu só lembrar que no campeonato passado, na Série B do ano passado, o Figueirense largou com 3 vitórias seguidas. Invicto. Tocou no pau. 9 pontos seguidos. E depois quase caiu no final. Então, como diz o Geninho, o melhor é chegar bem e não largar bem. Vamos apostar. Mariana Bento, vamos. Quem está conosco aqui na nossa rede social, Maria? A Ivonete Alair de Caetano. Boa noite a todos. José Link Siqueira, Luciano Inácio, o Kleber, o Wilson Teodísio. O nosso Zé Melo estava por aqui também. Tem que ser rápido no gatilho. Aí passa rápido, É. Deixa eu ver, quem temos mais aí, Maria? O Guilherme. Figueirense tem uma marca muito forte no Brasil e até na Europa. Bem gerido, dá lucro sim. Ainda mais com a base que tem, pode botar fé. É isso aí. Sim, sim. Tem mesmo. Bem administrado, concordo com ele. Vamos lá, pode... Vamos seguir. O Gilson Carturano está por aqui também. Está sempre conosco o Gilson. Marcelo Hausmann. Tá. É uma correria, tem eu apanhei que apostar o gatinho. Eu apanhei para ele na semana passada. O Gilson Carturano diz aqui, ó, nós temos que ganhar o jogo amanhã, porque se nós perdermos ou empatarmos, é uma prova que não tem mais condições de nada. Que o Maria seja esperto de maneira de posicionar esse time. Não, 38 jogos, não é assim. É muita coisa, né? É muita coisa. Essa é a vantagem do campeonato turno e retorno. Não, esse é o campeonato brasileiro, ele engana, né? São quase 8 meses de campeonato, certo? Então tem que ter muita paciência, muita calma, porque é uma longevidade. O Avaí acho que leva vantagem em relação a isso. O Avaí só tem o brasileiro para jogar, pode treinar, tem uma semana para treinar, para condicionar o time e jogar. O Figueirense também, só tem essa competição. Então há muita coisa a ser disputada ainda, não dá para se precipitar. Não foram maus resultados. O Avaí, se tivesse ganho do CSA, que empatou com o Palmeiras e empatou com o Santos, que também não é um jogo difícil. Isso. Pra ver que não é um jogo fácil. Não é um jogo fácil. Esse time já empatou com o Palmeiras, já empatou com o Santos. Não tem mais bobo no futebol, todo mundo se estuda, todo mundo se olha. Tem que ter surpresa no jogo, senão tu não vence. É verdade. E eu tinha uma estatística comigo, que eu disputei mais de 10 Libertadores,
Eu dizia para os jogadores isso, o Marquinhos está no Avaí, lembra disso que eu falava, que o jogador de futebol, quando joga um campeonato estadual, ele corre 11 quilômetros num jogo. Tá? Mas quando ele joga uma Libertadores, tem que correr 16 quilômetros num jogo. Sim. Então nós tínhamos o GPS, a gente mais ou menos fazia isso. Se a gente não corresse mais do que os outros, a gente não conseguiria ganhar. Então o Avaí e o Figueirense, que são times assim, considerados menores em relação em investimento aos outros, tem que fazer isso. Tem que ter uma parte física muito boa e uma parte tática muito ajustada para chegar e sair dessa situação que é agora é momentânea. Mas tenho certeza que vai sair. Para dar uma fechada no assunto Figueirense, Figueirense joga amanhã, 9h30 da noite, contra o Brasil de Pelotas, aqui no Orlando Scarpelli. O grande protesto da torcida do Figueirense é botar 10 mil pessoas no Scarpelli. Isso aí. E dizer, nós estamos juntos, vamos lá e vamos cobrar as promessas do presidente. Ponto. Apoiar o cara, mas dentro, né? Apoiar de pijama não adianta, cara. Apoiar ali no Premier não adianta de nada. O time vai ficar esperando um dinheirinho. Então ajuda. Ajuda. Fechou? É porque hoje o grande público, esse é o problema da TV. O grande público não está mais dentro do estádio. É. Está fora dele. Mas tem que saber jogar, porque cada pisada daquela ali está sendo filmada e gravada e todo mundo está vendo em casa. Então, a responsabilidade é maior ainda hoje do que quando tem 10 mil. Beto lembrou uma coisa agora da dificuldade, né? O Brasil de Pelotas tem 3 jogos, 3 derrotas. Isso. 2 dentro de casa e 1 fora. Exatamente. Veja que esse jogo é um jogo complicadíssimo. Aí entra a parte mais importante do ser humano, e não é diferente no atleta, é o emocional. Expectativa. É a parte que você começa no jogo, meu Deus do céu, você tem que entrar para esse jogo, ninguém admite um resultado que não seja vitória. Hoje na Série B, aí é complicado. Para a gente fechar o bloco de Figueirense até de Série B, o Botafogo de Ribeirão tem 9 pontos, começou muito bem, 3 vitórias direto. O Bragantino, que hoje foi comprado pela Red Bull, né? Sim. Tem 7, o Cuiabá tem 7 e o Londrina 7 pontos. O Londrina, aquele time, mesmo time praticamente, não mudou praticamente nada. Eu não sei se vai ter bala para aguentar, mas tem um bom time, bem organizado. Deixou escapar o ano passado com o CRB dentro de casa. Exatamente. Se ele tem ganho, ele tinha Deixa o acesso. Deixa eu só lembrar uma coisa, quem me lembrou, um amigo meu me lembrou isso. Atenção para o Cuiabá. Não estão dando atenção para o Cuiabá. O Cuiabá é um time que manteve, ele subiu, manteve o seu time, deu uma reforçada. E para quem já jogou lá em Campo Grande, ele tem 19 jogos dentro de Campo Grande. Ele estava perdendo um jogo, segundo tempo, atropelou o adversário. Abre o olho, hein? O Cuiabá tem 19 jogos em casa. Com os jogos de casa, ele pode comer uma das vagas. É um time sem tradição. Tá certo? Nós vamos treinado pelo Itamachu. Deixa eu só fechar mais um recadinho vamos aqui, Camarinha. Vamos encerrar, então, com o recado do Marcelo Hausmann. Uma das mudanças propostas pelo Cláudio é a troca de patrocinador master. Segundo ele, saladices não engorda. E para engordar o orçamento novo, o patrocínio será o hot dog do Tampa. boa. Esse foi o Marcelo Hausmann. É isso aí. O prensadão do Tampa, cachorro quente do Tampa, é nosso parceiro aqui do Camarote Esportivo. É isso aí. Um abraço. Vamos daqui a pouco falar de Avaí no próximo bloco dentro do Camarote Esportivo. Continue mandando o seu recado. Até já. NAS Serviços Contábeis, uma equipe formada por profissionais experientes para lhe orientar nas áreas fiscal, contábil e trabalhista. Declaração de imposto de renda à pessoa física, abertura de empresa, planejamento tributário, processos de aposentadoria e perícia. NAS Serviços Contábeis, Rua Tiago Fonseca, 570, Capoeiras. Fone 3248-3642. NAS Serviços Contábeis, você e sua empresa na direção certa. Lugar certo. Localizado no centro de Itapema, a RDO apresenta o primeiro de bons momentos. Le Premier Residence, o charme da vista para o mar.
O conforto de um apartamento amplo e infraestrutura de lazer, com salão de festas, espaço gourmet, playground, brinquedoteca, piscina, fitness. More a uma quadra da praia, com conforto, requinte e a qualidade de um imóvel. RDO. Estamos voltando com o nosso Camarote Esportivo nesta segunda-feira pela Primer TV, canal 23 da NET e também nas nossas redes sociais. Continue mandando seu recado, a Mariana está aqui para receber o seu recado e mandar para o ar. Ela falou, além do nosso Marcelo Hausmann, mandou um recado aqui dizendo que o Figueirense teria que passar no cachorro-quente do Tampa, comer aquele prensadão para ter força amanhã. É um jogo duro contra o Brasil de Pelotas. É duro para o Brasil de Pelotas, que é ruim demais da conta. Amanhã é a vitória do Figueirense, não tenha dúvida disso. Cachorro Quente do Tampa, simplesmente o melhor do Cobrasol. Fica ali na Avenida Central, na esquina Delamar José da Silva, no Cachorro Quente do Tampa, que está há 22 anos servindo qualidade. Aberto de segunda a segunda até altas horas da madrugada. O Camarote Esportivo recomenda. Cachorro Quente é do Tampa. O resto é só um belisco. Cansei de escutar isso. Beto deve também aproveitar esse papo que disseste agora, que é a vitória, que é uma teta, que o time é ruim. O treinador pega esse e leva no vestiário. Né, Beto? É assim mesmo. Cara, dá uma palestra, o cara entra, Sérgio. O cara entra. Não tem jogo fácil, cara. Meu Deus do céu. Isso aí é a pior coisa aqui. Esse aqui é o problema. Não cria expectativa vamos falar alto. Vamos falar agora de Série A, de Campeonato Brasileiro. Quer dizer, Palmeiras na liderança com 10, Santos 10, São Paulo 10. O Atlético tinha arrancado com 3 vitórias e perdeu para o Palmeiras. O Atlético foi muito mal na Libertadores. Atlético e Botafogo não vão resistir ali na frente, né, Sérgio? Será? Não vão. O Botafogo não tem bala para isso. Ah, e o Atlético também não. O time do Atlético é... Agora, o Botafogo não tem... Eu achei que o Botafogo ia na leva ali para amargar a briga contra o rebaixamento. A gente não pode afirmar nada. Mas eu gostei do time do Botafogo. Na vida a gente só pode fazer uma afirmação. Um dia vamos morrer. É. Não sabemos o dia. Agora, o time do Atlético é limitadíssimo. Roberto, você tá vendo... Tá velho também, né? É. Tem bom jogador. Não, velho, dentro desse contexto hoje. O time do Atlético. E que tá lá escrito, tem que correr 16... O Beto acabou de dizer agora. Tem que correr 16 quilômetros da Libertadores. É. Campeonato Brasileiro tem que correr 13. Campeonato Regional corre 11. Aí, tá entendendo? Então, tem peso. Está lá o Ricardo, que é bom jogador, não se discute, o Hever, o treinador Lanzinho. Cobra, pô, não fizesse gol, velho, mas corri pra caramba. É, não era pra correr. Esse é que nosso tempo era diferente, né, Beto? É. Nosso tempo tava lá um scoutzinho que o Beto fazia lá, que na época não tinha o preparador físico, que fazia tudo. Claro. Ajudava a treinar o goleiro, ajudava a fazer chute a gol, fazia tudo. Né? Recuperava o jogador, recuperava, fisioterapeuta. E outra coisa, quem é lá? Quantos chutes desse no gol? Quantas assistências tu desse? Hoje é quantos quilômetros corresse, pô? Aí nós estamos nesse patamar. Porque nós temos a tecnologia que facilita. Vocês já viram que o jogador tem uma coisinha amarrada sutiã. Aqui? Enxame de sutiã. Isso, aquilo ali é um GPS. Então, aquilo ali... Então, o que é que mudou no futebol? Quando o Badu jogou futebol, nós jogamos o futebol, era fundamentado na capacidade aeróbia. Então, era... E na capacidade de qualidade de jogo. Não, eu não estou falando da parte técnica, estou só falando da parte física. E hoje o futebol é fundamentado, não é mais na aeróbia, o futebol é aumentado na velocidade. Isso. É quantos estímulos tu dá, o futebol é mais intenso e menos... Isso, é mais ou menos assim, ó. É menos volume e mais intensidade. Claro. Esse é o futebol. E é mais ou menos assim, Esse é o futebol moderno. Tu pode não estar jogando nada, deixando ninguém na cara do gol. Mas tu, opa, eu tenho que ir lá. Aí dá um pique pra cá, dá um pique pra lá, no final, olha, ele correu dentro daquilo que era esperado. Não, mas a bola dele foi... Não, concordo, tá dizendo, mas aí o treinador tem que orientar pra ele correr na hora certa. Tem alguém diferente na tua visão, Beto? Como assim? Alguém diferente? Olhando aqui, do Palmeiras até o Vasco ainda é o último? O Vasco é o último. É o último. Não, assim... Vai ser difícil isso. Como ele falou, o Barroca trabalhou com a gente no Vasco. O Barroca que é o treinador do Botafogo. Agora tem um projeto novo. Agora, o Vanderlei. Não, mas assim, projeto. Não dá para subestimar um cara que tem 5 títulos brasileiros, né? Não. O Vanderlei. Não dá para subestimar um cara desse. Né? Então, e o Barroca... Agora tem o seguinte, ou dá certo e vai disputar lá
vaga na Libertadores, amigo, ou vai ficar numa dívida que não recupera nunca mais. Porque o Luxemburgo não vai trabalhar com os jogadores que estão ali, não. Ele vai trazer uns 10, no mínimo. Eu concordo contigo. Não pode ter o Max Lopes gordo daquele jeito, gordo. Fora de peso. Gordo. Aí eu estou falando até, eu sou profissional de futebol, mas não se admite um jogador. Hoje em dia... E tu sabe por que, que o Goiás liberou o Brenner para vir para o Avaí? Porque ele acertou com o Walter. Então o Walter também trabalhou com o Walter. Eu até falei isso. Mas vai fazer pré-temporada na Copa América. Eu sou o Badu falou coisa. Voltar contra o Flamengo. Tá. O Walter, eu também, se eu tivesse um time de futebol hoje, um time mediano, eu também queria o Walter. Eu apostaria nele. Porque o Walter, jogador de futebol, o Walter é exímio jogador de futebol. Não, joga muito. Joga futebol, joga bate muito. Com a perna esquerda, com a perna direita, tem fundamento, sabe na hora de passar, dominar. Então é um jogador que tem isso. O que ele não tem, ele é um problema social. É. Ele é filho das pessoas de Recife, morava em Parafita. Então o Walter, todo mundo viu que ele comia bolacha. Então sim, é muito difícil. O Celso pegou ele no Cruzeiro, ele era do Inter e concentrou ele no Cruzeiro. Para ele perder peso, para ele fazer uma dieta, Rote. Celso Rotti. Ele pegou e foi embora. Ele desistiu. Então eu me sinto culpado porque eu não consegui convencer o Walter, dizer para ele que ele, se ele treinasse, ele ia ser um atleta de alto nível, jogou em Portugal, essas coisas. Então é difícil, mas eu teria capacidade de convencer o Walter, eu acho que o Goiás fez certo, de convencê-lo a treinar, a mudar o comportamento, e ele vai jogar e vai ajudar o Goiás. Eu acho que isso. Como o Max Lopes também no Vasco. Acho que ele está fora do peso. Um jogador de futebol hoje não pode jogar com percentual mais de que 11, eu acho que é inadmissível isso. Existe fisiologia para isso, existe preparadores físicos para isso, existe nutricionista, existe no futebol maneira de fazer o jogador emagrecer. Não se pode escalar um jogador... Mas ele tem que querer. Né? Ele tem que querer, quando ele não quer, tu não pode escalar um jogador. Claro. E tu vai afetar a performance do time, tu vai jogar com um jogador mesmo. Acabaste de dar um exemplo agora? Volta vocês, quiser, e ele, pô, já pensasse, jogando no Cruzeiro... O rendimento dele ia ser muito melhor, que ele está jogando num time qualificado, né, Valdo? Mas agora parece que ele quer, mas o jogador, às vezes, por ser jovem, ele passa por momentos na vida dele, a gente não fala isso para vocês, e a gente não consegue. Agora ele foi pego aí no doping, ele está vivendo um momento, ele viu que não vai dar para ser assim, daquele jeito, ele vai mudar o comportamento, a gente já viu quantas agora, pessoas mudaram a maneira de ser. O Goiás tem um cara fantástico. Nós temos que sempre acreditar nas pessoas. Né? O Goiás tem um cara como gerente de futebol fantástico, conheci. O Túlio. Ex-atleta do Botafogo. Ex-jogador do Figueirense. Aqui eu conheci ele aqui. Isso. Um cara fantástico, entendeu? E o Túlio resolveu, ó. Abracei, tô trazendo, vai fazer pré-temporada na Copa América, que vai parar o brasileiro, e volta contra o Flamengo. Dá moral. É. Aposta, dá uma chance. Se der certo, dentro de campo, ele é monstro. Ele joga muito. Ele sabe jogar. Joga muito. Vamos tratar de Avaí. A mudança daí, é uma mudança aí na cabeça. Claro. É dele, se ele quiser. Badu. O Brenner, sozinho, só o atacante. Quantos mais o Avaí precisa para fazer o time que o Geninho quer e já está bufando lá de campo? Eu acabei de dizer que no jogo contra o CSA, faltou o Avaí ser mais coletivo. Eu acho que se o Avaí fosse um pouquinho mais coletivo, se tivesse ações combinadas pelo lado do campo, com passagem de lateral, fazendo dois contra um, se tivesse uma entrada, depois entrou o André Moritz, parecia que estava revoltado por não estar jogando. Né? Aí chutava aquelas bolas de longe. Não... Então, eu acho que a parte coletiva, o time do Avaí tem, no meu ponto de vista, individualmente, o João Paulo, que é o que é um pouquinho diferente dos outros. O resto, eles têm que ser coletivo. Eles têm que jogar coletivamente para o Avaí ter um rendimento melhor. Porque individualmente nós sabemos que eles têm dificuldade. E individualmente, nem os grandes jogadores talentosos ganham todos os jogos querendo jogar sozinho. Sim. Não é? Então, um time é forte, aparece a qualidade do Messi. O time é muito forte, aparece a qualidade do Neymar. O time é muito forte, aparece a qualidade do Cristiano Ronaldo. Eu falei de três gênios. Três super craques do futebol mundial hoje. Então, e qualquer jogador que tenha um pouco mais de qualidade, o próprio rendimento do João Paulo, se o Avaí se fortalecer na parte coletiva do jogo, na parte tática do jogo, certamente o João Paulo, o rendimento dele vai melhorar, vai crescer. Eu acho que o Avaí se ressente muito dos laterais. A lateral direita, ele tinha o Alex Silva, que era o experiente, que podia dar um retorno. Infelizmente, rompeu o tendão. O Beto sabe mais do que ninguém aqui, já teve essa experiência com os jogadores. Mas o Avaí ontem não jogou mal.
Quem? O lateral esquerdo. Ah, o esquerdo não, o Igor Fernandes. Mas não, o Yuri na direita está sentindo fez muito. As ações ofensivas que tinha que ser feita. É. Mas só que hoje a bola vem pelo meio ali, qual é a válvula de escape? É lateral. A lateral já está passando, já está carregando todo mundo para frente. O Avaí não tem participação. Quanto que eu achei assim, o zagueiro do Avaí, o Ricardo, que entrou no lugar do Marquinhos lá, ele fez muitas bolas longas. Muitas bolas. E invariavelmente essas bolas não eram na cabeça do adversário. Como eu não consigo conceber como é que eles batem os laterais. Eles dão sempre os laterais para o adversário. E isso não é só um privilégio do Avaí. É o Brasil praticamente. É isso aí, é outra lateral. Coisa que ele falou. É matemática, Badu. Pois é. Eu tiro um cara para bater o lateral. Eu fico com quantos na linha? 9. E o outro fica com 10. Eu faço o sanduíche no marco o homem, não perca a bola. Claro. O que é que tu faz? Joga no fundo e vai até lá. E vai jogando no fundo. Claro. Porque a marcação está muito acirrada. Então tu tem que ter mecanismo para sair disso. É? Pra sair. Vai bater um lateral como? Vai bater no fundo, bate no fundo. Aí o Avaí joga para dentro, se joga para dentro, vai lá, rouba a bola. É mais difícil isso. Então essas coisas assim, ó. Eu acho que o Avaí podia ter um ponto a mais, e eu até acho que o VAR prejudicou o Avaí. Tá? Foi no jogo com o Atlético Mineiro, o Betão fez o gol, o Betão foi empurrado pelas isso, costas. Também e da hora que. Aí a bola bateu na mão dele involuntariamente. Ah. É, mas hoje foi tem a regra que se fez. Mas ele foi empurrado, então teria que ser marcado. O VAR falta teria marcado pênalti. Isso. E não ter dado a mão no Betão. Então o Avaí teria mais um ponto hoje. Não é? Hoje é uma coisa que eles determinaram, Beto, na regra. De que o atacante, a bola batendo ou não na mão, é falta. É falta. Claro, pode não, só na área ofensiva. Pois é. Na parte o defensivo ofensiva. Não. Não. Foi o que eu disse. Na parte ofensiva, claro. O que aconteceu? O Betão foi fazer o gol. Foi fazer o e gol. E a bola bateu na mão dele. Só que no meu entendimento, sem barrismo nenhum, ele foi empurrado. Foi pênalti? Foi falta? Foi pênalti. E o VAR só se preocupou em ver se bateu na mão ou não. Isso. Não se preocupou em ver o lance recadinho da falta. Da dona Mariana Bento aqui ao meu lado, senão ela vai brigar comigo. Já está melhorando de cara feia aqui. Recadinho para a gente ir para o intervalo. Mariana, quem está com a gente aqui? O Mauri, o Renato Américo, o Mário, o Arthur, o João Alberto, o Johnny. O Johnny é nosso amigo, está sempre ligado. Aliás, todos são, mas o Johnny está sempre ligado lá na Cachoeira do Bom Jesus. O Érico, o Alexandre Ávila e o Rangel. Rômulo Balbinotti está conosco também, repórter. Está na RIC, eu acho. Está lá na RIC. O Joinville, se não me falha a memória. Quem que você falou mais ali? O Rangel, o Alexandre Ávila. Ah, o Alexandre Ávila, da torcida do Avaí, que está sempre conosco. Grande abraço para você, Alexandre. Faz um grande trabalho de apoio ao Avaí. Critica, mas também um trabalho de apoio. Isso é muito bacana. Quem mais? Guimax Leão está aqui. Walter, vai ser Rei Momo, diz ele. Não, joga muito. Diga, Mari. A Patrícia Israel, Sérgio Badu, será que o Lanzinho não tem vontade de jogar na primeira divisão? O que vocês acham? Quem? Luanzinho. O Luanzinho. Quando não colocava, a gente reclamava que não colocava. Mário colocava e não questionou. Luanzinho. Exatamente, mas ele tem que fazer por ele, né? Aí o rendimento dele ontem foi pífio. Não, ele tem que jogar, claro. Ele tem 19 anos, claro. Pelo amor de Deus. Aí, vamos bater naquela de novo. Ah. A pressão bateu nele. Claro. Vai ter que jogar, vai ter que mostrar. Mas agora é comigo. E aí agora mas já como teve é? Várias convocações para a seleção. Sim, ele vai amadurecer, 17, 19 anos. Tá ok, louco. É muito novo. Mas tem que mostrar. Hoje em dia, nós criando os filhos, nós achamos que com 19 anos é uma criança. E aí eu volto Meu filho tem 40 e eu acho que ele é um então pronto. É. Imagina um menino de 19 anos. Pô, a dona Coisinha, como é a dona... Rosângela? Não, a tua mãe. A dona Oscarina. A dona Oscarina acha que tu és o meu menino. Claro, mas ela... A minha mãe é uma menina, ela bebe a cachaçinha dela. Vamos lá. Então tá, enquanto ela toma de boa procedência, nós vamos para o último intervalo aqui no Camarote Esportivo. Um grande abraço para o Roberto, para o Nestor Deschamps, da RDO. Uma das grandes construtoras do Brasil, que a partir de hoje você já deve ter notado o lançamento aí de um grande empreendimento em Itapema, um deles, né? Porque a RDO realmente está dominando o mercado, um dos nossos parceiros ao lado da Ibagi, da NAS, enfim, de todos os nossos grandes parceiros aqui do Camarote Esportivo. Uma aguinha que por enquanto ainda não tem nome, mas poderá ter, depende de você. Um abraço para o nosso Berda. Vamos para o intervalo, a gente já volta. Localizado no centro de Itapema, a RDO apresenta o primeiro de bons momentos, Le Premier Residence, o charme da vista para o mar.
o conforto de um apartamento amplo e infraestrutura de lazer com salão de festas, espaço gourmet, playground, brinquedoteca, piscina, fitness. More a uma quadra da praia, com conforto, requinte e a qualidade de um imóvel. RDO. NAS Serviços Contábeis, uma equipe formada por profissionais experientes para lhe orientar nas áreas fiscal, contábil e trabalhista. Declaração de imposto de renda à pessoa física, abertura de empresa, planejamento tributário, processos de aposentadoria e perícia. NAS Serviços Contábeis, Rua Tiago Fonseca, 570, Capoeiras. Fone 3248-3642. NAS Serviços Contábeis, você e sua empresa na direção certa. Sempre o lugar certo. Muito bem, voltamos com o nosso Camarote Esportivo. É o nosso último bloco do Camarote Esportivo desta segunda-feira. A semana começa com o jogo do Figueirense amanhã contra o Brasil de Pelotas. Mas voltando ao Avaí. Sequência do Avaí. Eu falei no programa passado, né? O Avaí, quando enfrentou o Grêmio, pegou o time reserva do Grêmio. E os times que têm sorte, a Chapecoense, por exemplo, pegou o time reserva do Flamengo e perdeu. No segundo turno, vem todo mundo de morro abaixo, amigo. Provavelmente não tem Libertadores, não tem Copa do Brasil. Vem todo mundo a mil. Tem parada para a Copa América. Agora o Campeonato Brasileiro vai parar. O Avaí tem o Vasco, próximo adversário. O Avaí é o penúltimo, o Vasco é o último. Depois o Avaí tem o Ceará em casa, aí começa a pedreira, enquanto descansa carrega a pedra. O Inter no Beira-Rio, o São Paulo no Ressacada, o Palmeiras em São Paulo, o Fortaleza em Fortaleza, ele pega duas fora, e depois o Goiás em casa. É a sequência dos próximos 7 jogos do Avaí. Eu falei que o campeonato do Avaí, esse CSA, eu acho que é uma preocupação, o Avaí teria que vencer o jogo. Estaria dentro do... Estaria com 4 pontos, estava em 12º ou 13º aí na tabela. Estava fora da zona do rebaixamento, acabou empatando, ficou lá em 19º. Vai ter um adversário que é do embora a história do Vasco da Gama, mas está dentro do... beliscar um empatezinho, o Avaí, apesar de ter perdido 3-2 e 1-0, o Avaí fez dois bons jogos contra o Vasco. Não decepcionou. Foi bem em termos de jogo. Faltou qualidade, faltou a última bola, faltou fazer um gol. Tudo bem. O Vasco hoje, com o futebol que está jogando, está dentro do campeonato do Avaí. Vai lutar para não cair. Salvo se o Vanderlei Luxemburgo conseguir inúmeras contratações, reforçar muito aquele time. Mas não tenha dúvida que ele vai... Claro que não tenha dúvida. Mas, enquanto ele não contrata, ele vai fazer a estreia contra o Avaí, eu acho que é um resultadozinho que o Avaí pode buscar lá um empatezinho. Está dentro do campeonato dele. Depois pega em casa o Ceará. Dentro do campeonato dele. Aí, o que tu acabaste de dizer, Internacional no Beira-Rio, Palmeiras em São Paulo, São Paulo aqui Palmeiras lá, e o Fortaleza lá. Fortaleza é dentro do campeonato dele. Mas é lá, é fora de casa. Então, dá de tentar ir numa defesa, nós temos buscar um pontinho. 2 minutinhos de Camarote Esportivo. Eu penso o seguinte, para ouvir o Beto. O Avaí tem que fazer da Ressacada o seu trunfo. E para isso a torcida tem que participar. 4.800 torcedores, público total, é muito pouco para a Série A, amigo. Ah, mas o time vai melhorar, os caras vão melhorar, mas se o torcedor ficar em casa, não vai melhorar. Então tem que apoiar também. Beto, um minutinho de programa, mais uma vez, muito obrigado. O Beto é um dos baita preparadores físicos que estão aí no mercado, ou fora do mercado, eu não digo fora do mercado, ele está no mercado, está ali, esperando um projeto. O projeto, agora tem que ser um projeto bom também, né? Para pegar coisa para se incomodar, não dá, né? Não, a vida, eu discuto isso em casa com meus filhos. Não, a vida é feita de desafios, né? Eu acho que chega uma idade da tua vida que tu tem,
A gente teme a Deus, claro, né? Mas qualquer tipo de trabalho, ele é sempre bem-vindo. E até eu tenho um amigo que é o Celso, e eu sempre falo para ele isso. Aparecem muitas oportunidades para trabalhar, de times que estão numa situação muito difícil. A gente já pegou vários times assim, conseguiu tirar. Então, eu acho que a vida é feita assim. Nós somos profissionais do futebol, a gente sabe como é difícil aquilo ali. Quem está aqui fora não está nem, sabe, de 1% de que passa ali dentro, daquela dureza que é ali. Tem confiança que o Avaí e o Figueirense vão se mobilizar e vão sair dessa situação aí, beleza, que não é desesperadora, é apenas momentânea. Valeu, obrigado, irmão. Obrigado também. Humberto Ferreira. Mari, obrigado. Não doeu, não foi fácil. Não, tranquilo, né? Foi só a primeira. Mariana Beto, obrigado pela participação. Ela estará conosco aqui nos Camarotes Esportivos, jornalista se formando, e o Camarote Esportivo abre também o lugar para os novos talentos do jornalismo esportivo. Obrigado, Badu. Até a próxima. Obrigado, Mari. Obrigado a você que nos ajudou a participar, a fazer mais um Camarote Esportivo. Boa semana, torcedor do Figueirense. Vai pro Scarpelli protestar amanhã, 10 mil pessoas batendo palma. É o grande protesto que você pode fazer. E o torcedor do Avaí, o Avaí joga fora de casa, fica na torcida, tá bom? Muito obrigado para você, grande semana para todo mundo e até a próxima segunda-feira, se Deus quiser. Tchau. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Juliares, passando por aqui para convidar você para acessar o site da Primer TV e acompanhe a nossa programação em tempo real, primertv.com.br.